Deus, que gosta de embora, né? Ah, tá, sei que então, sei o quê? Acho bonito uma carreira de mato, um vaqueiro atrás de um boiato, um pé de serra esquisito, aqui acolá um grito, pra o boi se assombrar, se escuta um casco estralar. Ei, Parrão aí, vaqueiro cá, ei, Parrão, boi. Boi caboclinho, boi brabo aí. Boi mal assombrado aí, um louco aí. Ó, cara, faz disputa amanhã. Aí, o cavalo. Atrevido, cavalo marreto, amanhã, pronto pra disputa. Olha o caceteiro. Ô, o caceteiro do gato. Ixi, mãe. Aí ela,